Você já ouviu falar em afrofuturismo? O movimento utiliza a ficção científica e a fantasia para criar narrativas de protagonismo negro. Baseadas nesse movimento, recém-formadas pelo Cotil da Unicamp, criaram atividades de literatura que levam empoderamento para jovens negros brasileiros. O projeto Boyeb, como é chamado, acaba de ganhar o prêmio LED da Fundação Roberto Marinho e da Rede Globo de Televisão. Boyeb quer dizer saber e conhecimento na língua do país africano, Congo. A roda de leitura leva identidade, resistência e autonomia para jovens negros brasileiros. Nós nos orgulhamos de você e da forma amorosa que está caminhando, aprendendo e honrando o nosso povo. Pense sobre o que é melhor fazer, porque é isso que merecemos. Você tem o nosso amor. A leitura é do romance O Céu Entre Mundos, da jornalista negra Sandra Menezes. O afrofuturismo discute o empoderamento negro a partir de elementos tecnológicos, futuristas e das culturas ancestrais africanas. Little fish, big pond, big splash, big bag. Little fish, big pond, big splash, big bag. Okay, now. E é nesse livro, ele fala da personagem Karima, que ela é uma engenheira ambiental, e por um sequestro, ela tem que ficar refugiada no planeta Terra. E aí, nesse planeta Terra, ela tem que buscar sua ancestralidade, sua descendência, a origem da sua família, para conseguir ter um empoderamento, a resistência, e conseguir se achar naquela situação tão difícil que ela viveu. A partir do afrofuturismo, as jovens desenvolveram rodas de conversas abertas a toda a comunidade estudantil. A gente fez diversos encontros com diversos alunos. A gente pôde ver o quanto alguns deles têm algumas dores que precisava ser falada, sabe? Que eles precisavam abordar isso com a gente para eles se sentirem acolhidos, todos juntos. O que significa essa aproximação dos alunos com os próprios alunos para tratar de questões do interesse deles, especificamente do público negro, as meninas e os meninos negros do colégio, que de uns anos para cá, de 2021 para cá, aumentaram significativamente. O motivo desse aumento é que foi a implantação do programa de cotas, tanto aqui no Cotil quanto no Cotuca. Isso impactou no perfil de alunos, então, uma mudança. Antes era um colégio muito mais branco e a partir de 2021 a gente tem esse novo contorno de alunos. E muitos deles chegaram aqui com autoestima muito baixa. A professora Rosemarie conta que o impacto nos jovens estudantes é perceptível. O projeto contribui para a descoberta da ancestralidade desconhecida até então. Eu acredito que depois do projeto eu consegui falar mais sobre o que eu sinto, sobre meus ancestrais também, com as pessoas que não são negras e com as pessoas negras também. Era um tema que eu não conseguia me abrir muito por causa dos preconceitos que a gente tem. Então, parece que expandiu um mundo para eu poder falar sobre, eu me sentir mais à vontade também. Porque às vezes a gente passa por racismo e a gente não sabe como falar sobre ele. E então, poder falar parece que liberta o nosso coração, todo o peso que a gente tem. Pelo impacto e inovação, o projeto Boyeb acaba de ganhar o prêmio LED da Fundação Roberto Marinho e da Rede Globo de Televisão. O nosso trabalho de literatura, ele é muito feliz porque ele consegue acolher os alunos e as meninas de uma maneira assim, muito sutil. Porque a gente não vai direto tocando no assunto, a gente vai mostrando dificuldades dos personagens naquele mundo, naquela narrativa, né? E como isso se relaciona com o dia a dia deles. Então é sobre respeitar a sua própria história. Música